O novo prédio do Corpo de Bombeiros já está pronto para receber o quarto pelotão. Depois de uma obra orçada em mais de um milhão de reais, o novo pelotão tem uma das mais modernas estruturas do Corpo de Bombeiros de Minas Gerais. Agora, os últimos detalhes são feitos e os militares só esperam a chegada do mobiliário e da parte burocrática. Agora inicia o processo burocrático, né? Que é o recebimento da obra por parte tanto da prefeitura como do Corpo de Bombeiros. Para ver se está tudo de acordo com o que foi previsto e que foi planejado. E, e depois, né? Já está sendo feito pela Prefeitura Municipal também a, a aquisição do mobiliário. Então, falta a gente receber esse mobiliário para poder passar realmente a trabalhar nesse novo local. Com o novo prédio, além do trabalho já realizado desde o final do ano passado, o Corpo de Bombeiros fará o serviço de prevenção. Com isso, os laudos não precisarão mais ser emitidos em São Sebastião do Paraíso. A grande mudança será a implantação né, do, do serviço de prevenção é, que vai ser instalado nesse novo pelotão, nessa novo edificação. Então, com isso, o pessoal vai deixar de deslocar para São Sebastião do Paraíso para poder é, receber a, o alto de vistoria do bombeiro. Vai ser tudo feito aqui na região de Gospé. O novo pelotão fica no bairro Nossa Senhora das Dores. Com pouca movimentação no bairro, o sargento tranquiliza os moradores com o possível maior movimentação e barulho no local. A gente tenta movimentar o mínimo possível, né, mexer com o mínimo possível as localidades onde a gente atua. Mas eventualmente é, vai ter algum barulho né? e o próprio teste que a gente faz de manhã com a cinema das viaturas, mas isso não implica assim, transtornos né, para a população em volta, e sim benefícios.